Uma das maiores queixas na atualidade é justamente a falta de tempo. Nem as crianças têm tempo hoje para nada, com mil atividades, mil coisas. E o programa Vida Além da Vida pensou nesse tema para ser discutido, porque quem hoje não se queixa da falta de tempo? Não é, dona Nena? O que é o tempo para o espírito? Depende do espírito. Porque o tempo é como se fosse uma joia rara. Tem pessoas que não sabem avaliar uma joia, uma coisa preciosa. Agora, há pessoas que malbaratam o tempo porque não sabem o valor dele. Então, depende do espírito, seja ele encarnado ou desencarnado, ele não sabe o que é o tempo. E o espírito, quanto mais evoluído for, Mas mais entende. ele tem consciência do tempo. Quanto menos evoluído for, menos consciência tem do tempo. Então, o tempo é como uma coisa preciosa. É para ser usado e aproveitado, admirado, de acordo com o conhecimento que nós temos. Tem pessoas que não têm conhecimento dele. Um é para dormir, o outro é para matar, o outro é para. Entendi. Então, o tempo depende também daquilo que a pessoa sabe o que fazer dele. E Eliane, nesse corre-corre que todos nós vivemos, né, a gente acaba sendo escravos do relógio, né? Por que isso acontece? O nosso tempo é tão marcado, é tão exprimido, é tão corrido. Veja o seguinte, um homem do campo, um trabalhador, ele não precisa ter um relógio no pulso para saber que aquele horário, É não verdade. é? É o horário para ele fazer tais e tais tarefas. Ele olha o sol a pino e ele sabe quanto tempo ele vai precisar, por exemplo, para plantar, para arar uma terra. Nós nos escravizamos ao relógio até por uma questão, às vezes, de comodidade, né? Então, em tal hora, a gente acaba se encontrando ou fazendo determinada coisa. Mas o tempo, quando ele está introjetado no ser humano, né? Quando através dessa evolução que Dona Nena acabou de comentar, a pessoa, ela não precisa um relógio para lhe ditar o que precisa ser feito. Ela já tem o seu dia, as suas tarefas e acaba não se escravizando, porque é aflitivo você olhar o Sim, relógio, aquele ponteirinho sim. mexendo e às vezes a gente não saindo de uma determinada situação. Dona Nena, com relógio ou sem relógio, como a gente pode aproveitar melhor o tempo quando estamos Bom, reencarnados? eu tive uma experiência do que Chico fazia com o tempo. Hoje mesmo estão saindo livros aí que foram garimpados e que ele recebia as mensagens desde 1940, 35. Ele as recebia sempre que alguém precisava. Ele usava o tempo de tal maneira que ele nem perguntava o que a pessoa ia fazer da mensagem. Hoje elas estão surgindo e é exatamente naquilo que muita gente, se não fosse o Chico Xavier, ele diria: não, o meu tempo é só para recebê-los na hora da sessão. Então, esse tempo que nós organizamos segundo a nossa vontade. E quase sempre é um tempo que a gente dá mais para os valores da terra. É aquele que é mais evoluído dorme menos, muitas vezes, porque usa o tempo mais para ler, para estudar, para aproveitar. Outros usam o tempo, muitas vezes, naquilo que lhe apraz, mas não é tão aproveitável. Então, Espiritualmente, né? depende da pessoa que faz do tempo. Eliane, será que a gente está ocupando o nosso tempo com atividades adequadas para o nosso progresso? Bom, fica a pergunta no ar, né? Cada um vai responder de acordo com o seu foro Sim. íntimo. Apesar da gente, às vezes, até ter o desejo e querer aproveitar da melhor maneira possível, esse mundo, ele se encontra de tal forma, vamos falar até da tecnologia que acaba sendo usado no, nesse espaço de tempo, mas que acaba escravizando a pessoa.
Nós estávamos um dia tomando um lanche num determinado lugar e as pessoas com o seu celular, com o seu iPad e mandando mensagens. E ficamos pensando, nós somos escravos, acabamos de nos deixar escravizar, né? Porque com aquela maquininha, hoje as pessoas almoçam com o celular, pegando notícia. Será que precisa tudo isso? Né? Será que é falta de perda de tempo almoçar tranquilo, saborear aquela comida, né? Agradecer e pensar que bom que hoje eu tenho essa comida? Então, as pessoas não se questionam, acabam indo de rodão e fazendo o que todo mundo faz e, às vezes, acha que fez tanta coisa, mas proveitoso. E a própria, com a nossa evolução moral, isso. Não fizemos quase nada. Porque a própria tecnologia cria essa ansiedade, né, de você. É uma ansiedade, você tem que produzir mais. Exatamente. Você acaba tendo muita informação e se você canalizar esta informação, você não aproveita quanto daquilo que recebe. Você já reparou quanta informação hoje é perdida? É interessante porque a pessoa está desnorteada dentro de tudo aquilo que recebe e às vezes você observa, ela tem falta de memória, pressão alta, teve um infarto muito cedo, ela fica desesperada porque ela é inconformada. Será que é esse tempo não bem administrado? A pessoa não tem sossego. Isso não leva, às vezes, a pessoa a um processo até doentio, desequilibrado. É um desespero no trânsito, é um desespero no horário, verdade. É no trabalho, é uma irritação total. Não se tem tempo nem para descansar, porque a pessoa viaja tanto, quer conhecer tanta coisa em tão pouco tempo. E tira férias e volta cansada, né? Exausta. Volta exausta. É verdade. Então, nós não estamos administrando bem o tempo. Este é o problema. Somos mais intelectualizados, estamos mais numa cidade grande como São Paulo, mas a gente vê o desespero que você briga com o tempo. Briga com o tempo. Não é que o tempo é pouco, sempre teve 24 horas. Sempre teve. E se pergunta como a pessoa, muitas vezes hoje, vivendo mais, que nós estamos vivendo mais, com muito mais conhecimento de comunicação e tudo, nós estamos cada vez mais longe daquilo que pretendemos ser. É, talvez seja isso, né, Eliane? Numa sociedade materialista como a nossa, a correria é muito mais para ter do que para ser, né? A correria e também as nossas escolhas, né? Porque nós não podemos, apesar disso que nós estamos vivendo, tirar a nossa responsabilidade, né? Porque se nós tomarmos determinada atitude, vou procurar me manter mais calma, vou aproveitar a refeição, vou ter um momento de lazer, nesse espaço vou aproveitar para ler um bom livro, assistir um espetáculo, né? Mas nós estamos fazendo essa opção. E quando não fazemos, é onde a gente vai recebendo todas essas informações e a gente vai engolindo, né? E numa sociedade... Vai se perdendo vai até, se né? perdendo. E pior ainda, nós líamos essa semana um trecho do livro No Mundo Maior, de André Luiz, e falava que o problema atual da humanidade, isso porque foi escrito na década de 50, era alienação mental. Né? E nós estamos vivendo isso. Quando nós trocamos o ter, a matéria, né? O produto, as coisas palpáveis pelo ser... Isso mostra o quanto a nossa sociedade, dona Nina, não sei se a senhora concorda, está doente. Não, mas é que o pessoal imagina o tempo numa encarnação, um trecho de vida. Se você pensar no tempo que você vai deixar esta condição de vida para ter outra no mundo espiritual e o tempo continua, você aproveita mais o tempo. Sim.
Se você pensar que vai dar uma continuidade, que não é só 24 horas por dia, um ano com 365 dias por mês, 70 ou 80 anos. Sim, porque o espírito é imortal, né? Se ele é imortal... Se ele é eterno. É. E se ele é eterno, você tem que trabalhar para a eternidade. E nós trabalhamos... Para o imediato. Para o imediato. Para o imediato. Sim. Então, o tempo é nosso é hoje, é agora. É curto, é pequeno. É o tempo de hoje. É o tempo de agora. E não é. Por exemplo, o pessoal diz que o nosso programa é muito curto. Eu diria muito longo. Meia hora falando sobre o tempo e falando que ele é eterno. Qual a relação, né? Verdade. Da relação da eternidade, ele é longo. Se o nosso programa que fala de amor é meia hora, é grande. Se o nosso programa fala de mediunidade, é grande, porque nós temos que estudar muito para falar em meia hora sobre um tema tão importante. Então, nós não temos valor dado ao tempo, nem como encarnado. Precisamos aprender a valorizar o tempo. É. Inclusive, Eliane, é muito comum entre os espíritas até uma certa negligência com o tempo, né? É, quando a gente fala, quando eu for para lá eu resolvo, né? A vida verdadeira é no mundo espiritual. Isso não atrapalha a nossa evolução aqui? É uma desculpa, né? Se eu não fiz nessa existência, se eu não consegui viver com aquela pessoa, fica para a próxima, né? Nós jogamos a responsabilidade. Nós não podemos esquecer uma recomendação de Jesus muito importante. Por exemplo, reconcilia-te com teu adversário enquanto estás a caminho com ele. Nós sabemos que a nossa reencarnação, quando ela foi programada para que estivéssemos em contato, em relação direta com tais e tais familiares, dentro de tal meio social, o trabalho que os espíritos tiveram, e aí a gente não aproveita o tempo dessa estadia aqui na Terra... Até programar uma nova encarnação, dona Lena, imagina. Então, realmente, Jesus, quando fala isso, ele está dizendo, o tempo é agora. Sim. É o momento agora, é o momento da reconciliação, é o momento do trabalho, é o momento de se dedicar àqueles que têm menos do que nós, que sofrem muito mais do que nós. É momento da gente esquematizar e nos colocar aproveitando toda a situação. Porque depois que a gente partir, quando a gente acha, depois eu faço, às vezes não chega esse depois. Quando vocês estavam falando isso, às vezes, uma pessoa vai a missa ou a uma casa espírita, um templo, é só aquela meia hora, uma hora que ela está lá e ela dorme. Eu acho que já se dedicou, dona Nina. Dormiu. Aí é a hora do passe, acordou, sai correndo para a fila do passe. E é só aquela meia hora. E não aproveitou. Que ela poderia estar atenta, observando, e você vê cochilando. E você vê em todas as religiões. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas, descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Nós estávamos comentando, né, há pouco tempo, sobre uma frase do Chico, dizendo que a questão que mais incomoda quando nós desencarnamos, né, é a consciência do tempo perdido. Claro. Como que a senhora analisa esse tempo perdido para o espírito? Como nós podemos fazer para não perder esse tempo? Por exemplo, outro dia eu estava observando até pessoas do nosso relacionamento mandam através da comunicação, e-mail, coisa, aquelas mensagens enormes que você liga e diga, eu estava lendo e pensando, oh meu Deus,
Seria tão bom que ela tivesse vindo tomar um cafezinho comigo e me dar um abraço. Não é? Porque a hora que eu não estiver aqui, ela não vai me encontrar para me dar um abraço. Às vezes a pessoa escreve, faz e tudo. E manda foto e manda entra no foto, Facebook, manda é coisa, verdade. Manda texto. Falta... Ah, meu Deus, que bom. É, vai visitar seus pais, não deixe de fazê-lo. Arranje tempo. Vai visitar um amigo, tomar um cafezinho com ele. Arranje tempo. A gente não. A falta de tempo, você acaba tendo um monte de amigos virtuais, né? E passa o final de semana sozinho. Sozinhos. Que tempo é com esse? Com um aparelho na mão, esquentando o aparelho, desesperado. Então, nós estamos realmente alucinados. É a hora de parar para pensar. O celular, o Facebook, tudo é ótimo, mas tudo tem sua hora. Dá tempo ao que o tempo tem primazia. Não deixe de visitar pelo menos uma vez por semana seus entes queridos. Tire uma visita para ver um doente. Vá ao seu culto religioso. Não deixe de levar seus filhos para orar. Arranje tempo para as crianças. Até porque, né, dona Nena, a troca de vibração, né, não se faz através de um aparelho. É isso. Você energia e coloca essa vibração. No mundo espiritual, é isso que nós vamos dizer. Vai dizer, meu Deus, eu deixei de abraçar fulano, eu deixei de beijar ciclano, eu deixei de fazer o que eu devia enquanto estava na Terra. E corri por coisas... Correr por coisas absurdas, não é? Não que precisemos ser eremitas, mas, nós temos que valorizar tudo. Eliane, por que parece que os bons momentos passam tão rápidos e os ruins parece que demoram mais? Então, mas isso também vai mostrar o nosso estágio, a nossa evolução, né? Porque às vezes nós passamos por uma dificuldade na existência, uma doença, um problema afetivo, familiar, mais sério, um desemprego. Quantos chefes de família, né? Quantas chefas de família também, né, estão preocupados na sua manutenção e acha que aquilo não vai terminar nunca. Né? Que esse emprego não vai aparecer, que o tratamento não vai acabar. E quando nós percebemos que, às vezes, essas situações vão fazer com que nós cresçamos, né? Vai agilizar a nossa evolução, nós passamos a encará-los de maneira diferente. Acabamos até nos